uma da grandeza do espiritismo é desarmar pessoa ignorante Eu já achei bastante importante a rádio porque ela é uma faculdade e a TV mundo maior está nascendo aí não vamos deixar ela morrer vamos ajudar da maneira que a gente puder. de volta com a segunda parte do nosso programa lembrando a você consulta as nossas obras e aguarde que está chegando mais uma obra aí, graças a Deus eu acho que é a minha três, seis é? Um, dois, três quatro, cinco é a sétima, não, é a oitava porque eu tenho uma obra chamada também judaísmo que eu não lancei que eu lancei só na academia, na universidade então já vai ser a oitava, né? Três, é, a oitava obra. Nós estamos, que vai ser em cima do nosso, da nossa tese de pós-doutorado em ciências das religiões. Então peça as nossas obras na Candê, na Boa Nova, na Sinal Verde, em São Paulo, com Mário Suriane, 24 09 011 e aqui nós temos é, em João Pessoa no telefone 3222 5986 083 ou então direto no site que é mais fácil que o magno mas é deixar direto na sua casa pelos correios tá certo www.ideaeditora.com.br, Tá certo vamos lá então nós falávamos que os os astrólogos vieram visitar Jesus e que a igreja Determinou que eram três, porque cada um trouxe um, trouxe ouro, outro incenso, outro mirra, mas no Evangelho não tem isso, também não tem o nome dele Gaspar, Baltazar, Belchior, como a gente, Melchior, que a gente é, escuta. Então Herodes mandou chamar secretamente os magos e procurou certificados com eles a respeito do tempo em que a estrela tinha aparecido. E enviando a Belém, disse-lhes: de procurar obter informações e ao encontrá-lo avisar-me para que também o vá homenageá-lo. Só que Herodes era mala, ele já estava querendo. A essas palavras do rei eles partiram. E eis que a estrela tinha vindo visto no céu ia à frente deles parou sobre o lugar onde se encontrava o menino. Aí eles é, vendo a estrela alegraram-se. Ao entrar na casa, viram um o menino com Maria, sua mãe, e o homenagearam. Aqui eu quero fazer uma, um adendo, porque esse aqui, ao entrar na casa, a gente vê lá no Evangelho de Lucas que Jesus nasceu na manjedoura. E muitos estudiosos falam aqui, quando Mateus fala ao entrar na casa, que aí há uma, uma oposição, há um choque de informações: foi na manjedoura ou foi na casa? Lembre-se, Jesus nasceu numa manjedoura, mas não ficou lá. Depois ele teve que ir para sua casa. E mesmo os reis não visitaram no mesmo dia. Lembre-se que quando os reis visitaram naquela época, as crianças já tinham em torno de dois anos. Então Jesus já estava numa idade maior e por isso que ele não se encontrava mais na manjedoura e por isso que Herodes mandou matar todas as crianças de dois anos abaixo e eu tive eu estive em Belém já muitas vezes e ali a gente tem uma tem um guia amigo, Nicolas, eu acho que eu já até já falei isso para vocês, mas o assunto aqui é essa perseguição para o Egito porque diz a história que Após sua partida, a partida de quem? Dos reis, eis que o anjo do Senhor manifestou-se em sonho a José e lhe disse: Levanta-te, toma o menino e sua mãe, foge para o Egito. Fica lá até que eu te avise, porque Herodes procurará o menino para o matar. Ele se levantou, tomou o menino e sua mãe, durante a noite e partiu para o Egito. Ali ficou até a morte do Herodes. Para que se cumprisse o que dissera o Senhor por meio do profeta. Do Egito chamei o meu filho. Isso aqui é, é uma referência ao Messias, né? que os, os tradutores colocam a chamada. Mas aí quando Herodes soube, Herodes foi, soube que ficou, que foi enganado pelos astrólogos persas, Ficou enfurecido e mandou matar em Belém todo o seu território, todos os meninos de dois anos abaixo, para conforme o tempo em que havia certificado com os magos. Olha aí, a idade de Jesus. Então, eles não visitaram no mesmo dia. Se ele não visitasse no mesmo dia, ele não podia achar eles na manjedoura, derrubando o que muitos dizem que há um choque de informação aí. Não há, apenas que eles chegaram depois. Então cumprisse o que foi dito pelo profeta Jeremias, ouviu sua voz em Ramá, choro e grande lamentação. O Raquel chora seus filhos e não quer consolação porque eles já não existem. Ora, aqui a gente vai fazer um parênteses para narrar uma opção de coisas. Né? Primeiro vocês observem a preocupação de Mateus de citar os profetas para ratificar que Jesus era o Messias. Então ele. Ele, como é, ele cita Isaías, ele cita Miqueias ele cita agora aqui o, o, essa informação de ouviu-se uma voz enramar choro e grande lamentação, querendo identificar na Torá as coisas que se dizia sobre Jesus, mostrando que estava se cumprindo as profecias. Mas nessas minhas visitas a Belém a gente descobre coisas interessantes diferentes e uma delas que eu gostaria de dividir com vocês foi a minha visita que a primeira vez que eu fui a Belém foi no ano 2000 e de lá para cá eu já fui até o ano passado 2018 eu fui então já tenho mais de dez viagens ali e por conta disso a gente vai sedimentando nossas pesquisas e descobrindo coisas novas né? Aqui Mateus não fala, mas tem o campo dos pastores que Lucas fala, tem outros detalhes. E visitar aquele ambiente é sempre uma emoção indescritível. Eu pelo menos sou muito sensibilizado por toda a história de Jesus e Maria, não importa como seja nem onde seja, mas eu vou lá. Eu tenho, eu tenho filho. a minha vida tem sido uma, uma busca constante de reencontro com todos esses lugares registrados. Na história, porque eu me sinto atraído de uma forma indescritível, não sei nem dizer para vocês, de rever tudo isso, de me, de me envolver <coughs> com esse processo. Desculpe para os não reencarnacionistas, mas eu sou reencarnacionista, entendo a reencarnação como uma lógica, uma justiça divina, e descobri em Israel, inclusive em Cafarnaum, uma encarnação anterior. E outras, e outras. Então, tudo isso, é, me parece que quando eu chego ali, eu não estou vendo nada novo, eu estou relembrando coisas que eu já vivi no passado. Questão pessoal. Quem não quiser acreditar, não tem problema nenhum. É você, e eu me sinto muito bem com essa minha convicção e a nossa minha busca. Mas, <coughs> Lucas chegou para mim e para Nicolas e para de ele disse, olha, aqui na entrada da gruta, a gruta fica do lado esquerdo, do lado direito tem uma porta, e a gente, se vocês quiserem entrar ali, eu posso falar com o padre, não é aberto a, a turista, mas se vocês quiserem, e uma, uma oferta dessa eu jamais perderia, e eu fui, e ali eu vi, ao entrar ali, logo quadros que demonstravam heróis mandando matar as crianças, crianças mortas, foi assim um quadro muito, muito forte, e naquele momento eu descobri uma, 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 um outro quadro Jesus abraçando todas as crianças os primeiros mártires foi outro choque foi muito forte para mim e numa outra um outro recipiente estava cheio de ossos crânios úmeros, fêmures ossos de crianças que dizem Afirmaram para nós que eram das crianças que foram mortas por Herodes. Aquilo me chocou muito, ao mesmo tempo que me ratificou o processo, porque existem pessoas, inclusive Ernesto Renan, se eu não me engano, ele, ele não, não aceita a ideia de que Herodes tenha amado matar a criança, que essa fuga para o Egito, tudo isso foi criação depois. Por questão de, de, de adequar Jesus aos, aos profetas. E eu não creio, porque eu acho que seria é muito forte para mim, essa revelação, para eu de repente descobrir que alguém colocou aqueles ossos ali só para dizer isso. Não passa na minha cabeça. Mas eu digo a vocês que foi uma, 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 uma um testemunho, uma verificação muito forte. E eu agradeço a Jesus, sobretudo, aquela oportunidade. E mais na frente, nessa fuga, tem uma gruta ainda em Belém, chama Gruta do Leite. Onde diz que Maria, fugindo para o Egito, ela tentou amamentar Jesus ali, naquela gruta, amamentou, e quando ela amamentou, caiu uma gota do leite, do seio de Maria, e a gota ficou toda branca, e hoje aquela gruta é uma gruta... Que todos visitam, eu já visitei também várias vezes, e que aquela gruta, aquela pedra tem uma, um pozinho branco, um calcário branco, e que aquilo serve de relíquia. A mulher que não engravida, se utilizar aquilo ali, ela, ela consegue engravidar com facilidade. Então ali você encontra Maria, tem uma fotografia dela amamentando Jesus, quer dizer, fotografia não, um ícone, né, que não existia foto naquela época. Mas é um local também que dignifica muito a história e mexe muito com meus sentimentos, com a minha sensibilidade, com a minha reverência. É um local de meditação, um local sagrado para mim. Aí e eu trago para vocês essas histórias esse, esse testemunho, porque eu acho que é importante, já que nós estamos falando do assunto aqui, no capítulo 2 do Evangelho de Mateus. Okay? Não temos mais tempo para o programa de hoje, agradecemos a Deus e na próxima semana nós já vamos entrar praticamente na, no capítulo 3 do Evangelho de Mateus, onde, o porque depois que Jesus e Herodes morrem, Jesus volta do Egito e vem para Nazaré e aí começa a vida e a história dele com Maria, com José, com João, e nós vamos ver tudo isso, iniciar essa história no próximo programa. Não sai daí, até a próxima semana, se Deus assim nos permitir. Até já.